Olá, pessoas abençoadas, que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Hoje eu convido vocês a orar comigo o Salmo 97, o Salmo que mantém as nossas amizades sempre fortes, as amizades verdadeiras, né? É um salmo também para trazer a reconciliação afetiva, pois ele aumenta a harmonia, o entusiasmo e a compreensão entre as pessoas. Aumenta o amor e a felicidade conjugal. Serve para que nós obtenhamos favores de outras pessoas. Esse salmo ajuda a iluminar o caminho dos justos, pois é o salmo que nos traz a confiança de que sempre o melhor vai acontecer em nossas vidas para quem segue os mandamentos e as vontades de Deus Pai Todo-Poderoso. Mas antes de começarmos a orar esse maravilhoso Salmo 97, eu convido vocês a ajudarem o canal a disseminar mais ainda a Palavra de Deus. E é bem fácil, é só vocês clicarem aí no botãozinho de se inscrever do YouTube, de curtir, de compartilhar. Assim o YouTube ele vai entender que os nossos conteúdos aqui, os nossos vídeos de orações e versículos, eles são muito relevantes, são muito importantes e ajudam muitas pessoas. Então o YouTube ele vai indicar, vai recomendar e vai compartilhar os nossos vídeos com o maior número de pessoas, fazendo assim com que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais necessitam. Viu como é fácil ajudar outras pessoas? Vamos entrar nessa corrente maravilhosa e abençoada de oração para tornarmos um mundo melhor, transformar esse mundo em mais paz, em mais alegria, em mais amor? E convido vocês também a deixarem nos comentários abaixo de todos os nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias oramos por vocês, colocando nas mãos de Deus Pai Todo-Poderoso os seus pedidos de orações. Meu desejo é que Deus abençoe a vida de todos vocês. Faça esta oração quando for deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim vai potencializar muito mais a sua oração. E a tela vai ficar escura para que você possa descansar e dormir melhor. Que a paz de Deus e de nosso Senhor Jesus Cristo reine em vossas vidas. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro
e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça,
e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras
e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal,
pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles
que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça
são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz
ilumina a vida dos honestos, e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos, e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam.
Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor.
Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus. Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado. Salmo 97. O Senhor Deus é Rei. Que alegrem-se as terras e fiquem felizes as ilhas dos mares. Em volta dele há nuvens de escuridão. A honestidade e a justiça são as bases de seu reinado. Em sua frente vai um fogo que queima os seus inimigos ao seu redor. Os seus relâmpagos iluminam o mundo. Olhando tudo isto, a terra treme. E como cera, os montes derretem-se diante de ti, Senhor. Diante do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a tua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Aqueles que adoram imagens ficam muito envergonhados, e aqueles que se gabam dos seus ídolos passam muita vergonha. Diante de Deus, o Senhor, todos os deuses se curvam. Ó Senhor Deus grandioso, por causa dos teus julgamentos, o povo de Jerusalém está muito contente, e as cidades de Judá se alegram. Ó Senhor, Deus Altíssimo, o Senhor governa o mundo inteiro, e o Senhor estás acima de todos os deuses. Ó vocês que amam a Deus, o Senhor, odeiem o mal, pois Deus protege a vida dos que são fiéis a Ele e os livra do poder dos maus. A luz ilumina a vida dos honestos e com muita alegria ilumina os caminhos daqueles que obedecem a Deus.
Que o Senhor seja a alegria de vocês que obedecem a Deus. Que o nosso Santo Deus seja louvado.